an overdrive. Power Rangers, Operation Overdrive. Like five fingers reaching for the sky in five ways. Five heroes walking through the sun for 5 days. Dark forces lurking, leaving evil where they roam. Five Rangers looking for the same five stones. Treasure to be found, there's some lives to be saved. A planet to look after, there's a whole lot of space. Good versus evil, we got heroes on the scene. Power Rangers Overdrive is the number one team. Power Rangers, Operation Overdrive. Power Rangers. Power Rangers, Operação Ultra Veloz. No episódio anterior de Power Rangers, Operação Ultra Veloz... Não é a joia, mas é alguma coisa importante. Eu fico com isso! Não! Sem sorte. Senhor, agora que o Moltor tem a bússola, o que isso significa para nós? Eu não sei. Segundo a lenda, aquela bússola tem um poder enorme e é muito instável. E nas mãos de uma mente má como a do Moltor, é melhor deixar a equipe em alerta máximo. Eles sempre estão... Tudo meu. Saudações, Moltor! Blotgar, bem-vindo, meu velho amigo. Então é verdade? Você encontrou a pedra asteca da bússola? Achei. Veja o poder que ela possui. Isso foi malvado. Azar o dele. Então, você sabe como usar isso? Sei. É claro. Então use nos Power Rangers. Nunca vi nada parecido com isso. Essas leituras indicam ondas de energia. Ai! Uau! Vem ali. Será que eu sou o único que tem implicância com dragões? Ai, ele tem a bússola. Não por muito tempo. Aí, grandalhão, passa isso pra cá. Vai ser por bem ou vai ser por mal? Então, por mal. Prontos! Prontos! Power Rangers, Operação Ultra! Duas belezinhas, vai ser bom! Então vocês me cercaram. Acham que esta é a melhor maneira de atacar? Bem, pensem de novo. Só tornaram as coisas mais fáceis pra mim. Os cinco, hã? É, vamos ver como lidam com isso. O poder da bússola. Aí, o que ele tá fazendo? Isso vai ser divertido. Continuem. Vocês não conseguem me prejudicar de jeito nenhum. Isso é o que veremos. Fogo! Cuidado, Rose! Desculpe! É impossível! O que está acontecendo? Passou através dele! Isso mesmo! Curvem-se diante de mim! Com esta bússola, controla a energia Xi e Li. Posso controlar o azar e a sorte! Isso é ridículo! Vamos pegá-lo! Atacar! Oh, meu dia de sorte! Uma moeda de ouro! Só me irritaram mais. Vou fazer pagarem por isso. Vou remover toda a sorte de vocês e substituir por azar. Ah, tá bem. Agora, vocês vão ver e sentir o que o poder da bússola pode fazer. Serão amaldiçoados com má sorte. Má sorte? Espere para ser destruído lentamente, hã? Para! Cara! O que foi aquilo? O Will voltou para contar pro meu pai. Mas parece que perdemos aquele dragão. Não tenho tanta certeza, mas ele deixou a gente por algum motivo. Olha, você foi pego em cheio pelo raio da bússola. Você está bem? Eu não sinto nada de diferente. Afinal, o que uma bússola poderia fazer comigo? Meu senso de direção já é péssimo. Não acredito nessa parada de má sorte, né? Por que se atrasaram? Mac, você está bem? É,
Eu tô legal. Eu contei pro Sr. Harcourt sobre o raio que lhe atingiu. Mas o que você não sabe é que desde aquele raio o Max só tem tido azar. Foi que nem o lance do poste. Ah, o poste quebrou. Olha, tá com defeito. Podia ter sido com qualquer um. É, mas não foi. Aconteceu com você. Eu não acredito em azar, tá bem? Ai! Como é que você tá, cara? Eu tô bem. Tô bem. Tá legal, foi só mais uma coincidência. Senhor, se é verdade que a bússola pode conceder má sorte, como é Olha, que o Mac... Olha, eu não sei, Spencer. Eu não sei. Peraí, o que, que você tem aí? Ah, é só um amuleto da sorte que eu pensei em prestar pro Mac pra dar uma força pra ele. Uma camiseta? Não é só uma camiseta. É a camiseta da sorte do meu avô. Ele usa quando mergulha no meio de grandes tubarões brancos. Acha que uma camiseta da sorte vai ajudar o Mac? Amuletos da sorte são usados há séculos pra evitar feitiços de azar. Bom, nesse caso... Minhas meias da sorte. Uso há 5 anos quando disputo uma corrida. Você já pensou em lavá-las alguma vez? Nem pensar. O que é um cheirinho de nada perto de má sorte? Galera, viram o Mac? Não, por quê? O que foi? Além desse cheiro horrível que tá aqui... Olha, eu tava na rua com ele. Aí me virei por 1 minuto e quando eu virei de volta, ele simplesmente... sumiu. Por onde será que a Rose foi? Se ela tá tentando me trapacear com esse papo de azar, vai ter que achar um jeito melhor. Eu, hein? Ai! Não! Eu não acredito em azar. Olha, você não acredita no que eu vou te contar. Foi por pouco. Tá bem. Talvez eu esteja com um pouquinho de azar. Eu tenho que dar um jeito de acabar com essa má sorte antes que ela acabe comigo. É, não pode ficar pior que isso. Peraí! Eu acho que eu vou conseguir sair daqui. Tô ficando cansado disso. Toda a energia que você precisa para se livrar dos Rangers está neste vale aí embaixo. Então estarei pronto logo. É só combinar com as energias Xi e Li da bússola e os Power Rangers serão história. Abre! Em breve terei a Corona Aurora, suas joias e todo o seu poder. Esse é meu cachecol da sorte. Eu tava com ele quando eu sobrevivi àquela avalanche na Áustria. Tá, esse é o sombreiro do meu pai. Não me pergunte por quê, eu não perguntei pra ele. Tyson? É meu vaso de planta. Eu mesmo plantei. Que cheiro é esse? Eu também ia perguntar isso. Tem alguma coisa podre. Ótimo. Espero que um ou todos os nossos amuletos ajudem o Mac a afastar a má sorte. Se nós o encontrarmos, a sorte está do nosso lado. Estou captando uma grande onda de energia negativa. Que será que é, hein? E está indo em direção ao parque. Parece que encontramos o Senhor Sortudo. Por acaso vocês vieram de um bazar?
E parece que um bazar desabou em cima de você. Quase. A gente trouxe isso pra você. São amuletos da sorte de cada um de nós. Vão lhe ajudar a afastar a má sorte. Uma hora atrás eu teria rido de vocês. Valeu, galera. Veste logo essas meias. Mal posso esperar para ver você destruir aqueles Rangers de uma vez por todas. Eles não serão nada perto de mim e da bússola. Aí, Molto! O que foi? O que está tentando fazer? Matar a gente de rir? Espere e veja quem vai por último, Molto. Prontos? Acelere, Detone! Ranger Mercúrio! Acelere, Detone! Ranger Rosa! Acelere, Detone! Ranger Amarelo! Acelere, Detone! Ranger Azul! Acelere, Detone! Ranger Preto! Acelere, Detone! Ranger Vermelho! Aí, vão ter que rir disso! Pobres Rangers, reduzidos a rolar na sujeira! Que azar, não? Ai, Tai, sua planta ainda está inteira! Ótimo! Muito bem, vamos mostrar para eles o azar deles! Nós! Acho que chegou a hora! Vocês não podem me derrotar com meus amuletos da sorte! Invoco toda a minha sorte! Enfrentando vocês! Ah, não! Esses é que são seus amuletos da sorte! Eu tô bem! Invocando a sorte dessas meias velhas e fedorentas! Aí! Qual é? Vamos! Acabe com isso, meu poderoso amigo cuspidor de fogo! Com certeza! Ei, olha lá! É? O quê? Acho que suas meias, e a propósito, elas fedem. Não estão funcionando também. Agora você tá me irritando! Ainda tem o cachecol, a camiseta, o chapéu e a planta. E meu desejo de destruir você. Chega de joguinhos! Tente ir contra isso! Isso nós veremos. Não. Tarde demais. Toma isso. É nojento. Essa planta é tudo o que eu preciso. Vai, cachecol do Will. Ah!
chegar! Esse foi o truque do chapéu! Peguei! Aí, não. Grandalhão! Não! Eu acho que a sua sorte mudou. Ativar lança! Vamos nessa! Que azar, hein, amigo? Minha sorte acabou! Legal. Você conseguiu! Conseguiu a bússola antiga! É! Tudo bem. Vamos ver. Prontinho. Sua má sorte foi removida. Tudo vai ficar bem. Valeu. Aí, Tai. Sua planta dá sorte mesmo. Ah, eu sabia. Bom, já chega por hoje. É o que você pensa. O quê? O dia ainda não acabou. Olhe em volta! Peguem eles! Eles são muitos. É! Pode repetir isso? Tá pensando no que eu tô pensando? Tô. Quer detonar com os outros? Não. Vamos deixar essa pro Tyson. É. Blindado, 3-10. Vai! É isso aí! Poxa, isso é incrível! Em frente, fogo! Que pontaria! Iniciar transformação! Fogo! Muito bem, vamos atrás dele. Vamos. Eu tenho que alcançar o vale. Qual é o seu problema? Eles usaram a bússola em mim. Parece que é o seu dia de sorte. Um empurrãozinho sempre ajuda. Acho que chegaram tarde demais. Spencer, mande os dois. Piloto Master! Relógio Negator! Hora de esquentar as coisas! De leve fervura para ebulição! Estamos perdendo energia. Vou trocar para auxiliar. Talvez não tenhamos tempo. Agora estão onde eu queria. Olhem no vale, nas montanhas. Não tem ninguém lá. Ninguém vai escutar seus pedidos de socorro. Não somos nós que precisamos de ajuda. O quê? Forças auxiliares, agora! Diz adiós em dragonês. Rápido, Rose, me dá a bússola. Ah.
Agora vamos ver quem tem sorte. Não acredito em azar. Uau! O que aconteceu? Não! Algo o preocupa? É o Mac. Ele parece estar bem, senhor. Você sabe o que eu quero dizer. Não há como aquele garoto ser afetado pela sorte, boa ou má. Mas ele foi. Talvez... Não. Eu não quero nem pensar na possibilidade. Eu vou ficar de olho nele. Tá bem. Eu tive um pouco de azar. Um pouco? Você teve todo o azar do mundo em só um dia. Mas você superou isso graças aos amuletos da sorte e a minha planta. É, obrigado por isso. Mas o mais importante é que... O meu azar acabou. Estão vendo? Acabou. Isto pertence a alguém? Encontrei no chão do centro de comando. Estavam com um odor um tanto desagradável, então as lavei. Oh, minhas meias! Não! Não sabe.